O restante chegando agora, o bando, todo mundo unido. Meu pai que três separados. Fazer que é cacete. Ah, o Gabriel tá vindo pra atacar, ó. Gabriel tá vindo pra atacar, ó. Olha lá como mergulhou com tudo. Minha mãe tá pulando, pega alguma coisa lá embaixo, lá já. Toma ali de pombo.